vamos continuar falando sobre maquiagem. Só que dessa vez a gente traz esse contexto de uma pele bem preparada. Existem algumas dicas e alguns produtos que podem trazer um efeito ótimo. Quem conta pra gente é Thaleson Salvino, da equipe de Simbal de Souza. Oi, gente, mais uma vez estamos aqui no Salão de Simbal de Souza. Eu sou o Thaleson Salvino, sou maquiador e cabeleireiro aqui da equipe maravilhosa. E estamos aqui para comentar a produção que foi feita na modelo Vanessa Muniz para o editorial da Scala. Na pele, nós fizemos uma pele bem natural, né? Como nós estamos aí na época do verão, então tem que ser algo mais fresh mesmo. Fizemos bem o contorno do rosto na região da maçã, né? Fizemos o contorno de toda a face, deixamos a pele super natural e bacana para vocês que estão no verão se inspirarem, deixar esse aspecto de naturalidade. Como vocês podem perceber, o ênfase foi no olho, fizemos um olho bem esfumado, né, marcado em tons de marrom, né, e usamos essa sombra na cor ouro, que remete ao sol e deixa o olhar mais vibrante e mais iluminado. Evidenciando o olhar da modelo, colocamos um cílio postiço, como toda mulher ama um cílio postiço, está aqui para abrir esse olhar, né, e deixar ela mais sexy. Na pele dela, eu estou aplicando um blush pêssego, certo? Em tons de dourado, porque ela é branca, né? E esse tom de dourado remete ao verão. Já uma pele mais escura, você pode colocar o blush mesmo bronze, para marcar mais e evidenciar. Está bastante em alta, marcar bem a sobrancelha, né? Porque valoriza sim o olhar. Como o cabelo faz o contorno do rosto, a sobrancelha, ele evidencia o olhar. Então vale sim deixar a sobrancelha marcada, evidenciada. Claro que não sem exageros. Para complementar a make, fizemos um cabelo, né, super ondulado, com ondas marcadas, que está super em alta. O resultado foi esse, espero que vocês tenham gostado. E essa é a dica para o verão. O convite está feito para todas que quiserem se produzir, ficar linda, né, para esse verão, as festas que estão bombando aqui em Natal, em Pirangi, né, fica super convidadas, sintam-se convidadas para arrasar aqui em Simbal de Souza. Oh, Jason.